Ageu pai, Ageu filho. Filho de peixe, peixinho é. Mais uma vez aqui no Prime Fest 2024 da Ageu Agropecuária. Uma festa que é mais do que um leilão. É uma confraternização de todos os criadores, de todos os amigos. E vocês são colecionadores de amigos. Eu acho que vocês têm isso no DNA. E são uma referência hoje, como criadores, como produtores. Dentro desse contexto aqui da fazenda, que vai muito além de cavalos, inclusive. Ageu, contextualiza aqui mais uma vez. Quantas edições nós já fizemos? Meu Paulo, tudo bem? Beleza. Bom dia para vocês. Prazer. Aí. Esperando uma turma boa aí dos amigos. Aqui a gente já está praticamente no sétimo leilão que a gente faz na fazenda. E aqui, além do leilão, a gente faz também uma confraternização com os amigos, tá? Para poder conhecer o projeto nosso. Hoje é uma fazenda bem produtiva, temos a exploração de grama, esmeralda. Somos o maior produtor de grama esmeralda do Brasil numa área contínua. E tem uma grande produção de silagem de milho, soja. E gado tem também, tudo irrigado também. Uhum. Aqui mais o gado confinado. Nós temos muito gado confinado e vem do norte de Minas, das fazendas do norte de Minas, e fazemos confinamento aqui. Mas a produção grande, mais é de milho mesmo e silagem de milho. Hoje a gente tem praticamente mais de 300 fazendeiros que recebem nossa silagem de milho, silagem de alto padrão. É uma fazenda bem empresarial, fazenda tendas rígidos, toda na parte de técnica, todas com acompanhamento tecnologia, de tecnologia, com os agrônomos, acompanhando o trabalho todo, os zootecnistas. Então, uma fazenda bem empresarial. Aqui em Paraopeba. No município de Paraopeba, 120 quilômetros de Belo Horizonte. Tá. Mas você está, eu sei que tem uma hora que não passou o bastão, não, mas lado a lado com o pai aqui, você dentro desse contexto, sobretudo de manga arregaçada, para esse evento aqui, cada vez mais envolvido aqui. Situa o que é esse show, esse Prime aqui, é mais do que um leilão, né? E queria que você falasse também aqui do plantel que vai ser apresentado, leiloado aqui. São todos de vocês, tem parcerias aí? Isso, como é que é essa história? Obrigado, Paulo. Bom dia a todos. Uhum. A gente fica muito feliz por mais um ano, mais um evento. A gente já está com mais de 7 edições sendo realizados. Realmente é mais do que um leilão, né? A gente chama de um evento de confraternização com os amigos, algo que veio da associação do meu pai. É tão bonito a gente ver o prestígio de todas as pessoas aqui nesse leilão hoje. Então está muito além só do manga larga. É algo já tradicional da fazenda, da família, que veio do meu pai. E a gente fica muito feliz por estar presenciando e vivendo isso novamente, hoje de novo. A parte do manga larga machador, são 35 lotes próprios hoje. São lotes extremamente preparados, são animais de alta performance, alta genética, onde a gente tem tido ano a ano uma melhora na nossa criação, no nosso plantel de animais. E a gente está esperando hoje um sucesso com todas essas vendas aí, e a gente está bem animado para o evento. Então, se dividido, são lotes específicos do manga larga e demais, isso, e aí hoje as parcerias? Hoje é só o manga larga, o animal sendo comercializado. Temos potras, éguas, temos garanhões e temos também as coberturas de alguns garanhões que estão sendo comercializados. São 35 lotes, 35 animais sendo vendidos hoje. É um mercado hoje promissor também como negócio, não? Muito promissor. Muito bom, né? Além da paixão pela criação do manga larga, que já vem como tradição da família, é algo também como negócio, né? Algo profissional, onde a gente sempre tende a ter a melhor eficiência e produção, como qualquer negócio nosso. Vou voltar para você. Minas Gerais é pioneira? Como é que é? O Rio está na frente do manga larga? Como é que é a história? O manga larga hoje em Minas é pioneiro. A raça foi desenvolvida começando por Minas Gerais. Os maiores criatórios estão em Minas Gerais hoje. E a maior exposição nacional também está aqui em Belo Horizonte, que é feito aqui todo ano também, com mais de 3 mil animais. Uma exposição de muito sucesso. Hoje quem está na frente é Cristiano Gutierrez, uma administração espetacular, pessoa que agrega todos, fazendeiros, todos os criadores, então uma simpatia muito grande por ela. E a associação está de parabéns também pelo trabalho que tem feito aí. Tá. Para fechar com você aqui,
O que você diria dessa festa aqui? Eu sei que tem um show, pode falar, porque eu venho depois. Mas tem uma produção, isso envolve o que é? Você tem patrocinadores, mas você tem atrações. Sobretudo gastronômica, eu estou vendo aqui atrás ali, ó. Que bichinho que é aquele ali que está tomando sol ali? É. Hoje, além desse evento, né, a gente está esperando quase 700 pessoas. A gente preza por muita qualidade e muito cuidado em todos os negócios e no evento não podia ser diferente. Uhum. Então, todos os detalhes, a gente espera que dê tudo certo e para ter uma confraternização de amigos aqui hoje. E quem vai dar o show final aí? É a Paula Fernandes. Opa, a Paula Fernandes vai ter o show dela hoje no final do dia, para ser uma comemoração aí de encerramento do leilão. Tá, parabéns a vocês, a toda a família. É, obrigado, sim, sem dúvida. Que além da gente ter uma fazenda produtiva, a gente tem um lazer também, que acaba no final de semana também, a gente curte muito esse lazer aqui também. E parabéns a vocês, a toda a família aí. Obrigadão. Obrigado, Paulo. Obrigado. Bem, o nome dela é Grife, o nome dela é Joyce. Joyce Eventos fazendo acontecer. Vem cá, vamos falar para o telespectador aqui. O que envolve essa mega estrutura que vocês têm participação conjunta, cada um na sua área aqui? Conta um pouquinho, não é a primeira vez que eu venho aqui, estou vendo. É uma estrutura fantástica, né? Maravilhosa. São mais 14 anos, né, de Prime Fest e... com muito capricho, a Argel pensa com todo cuidado em receber todos os convidados da melhor forma possível. E cada vez a gente tenta superar, né, cada evento para trazer novidades. E conta o que envolve essa estrutura aqui, essa mega estrutura. Não é a primeira vez que eu venho aqui. Estou vendo, passa por muita gente também. Muito. Quantos profissionais trabalham aqui para uma festa dessa? Mais 300 profissionais trabalhando, mais assim, em torno de uns 20 dias, né? Na montagem da estrutura e som, iluminação, gastronomia, que a gente dá prioridade pro pessoal da região, que é o Breno Porto, que bacana, sempre já fez vários eventos conosco. Drinks e gastro, né? Isso, drinks, a Romero também, que são bacanas, todo ano vem fazendo os eventos conosco. Isso envolve também aqui com os patrocinadores recebendo todo mundo aqui, que é que faz essa festa acontecer, não é isso? Isso, os nossos patrocinadores, Adubos Reais, o Feno Gel, a Talento sempre aqui conosco. A Cris aí agora, pintando o set. Com os quadros, com essa galeria maravilhosa que compôs o nosso evento aqui, é uma decoração fantástica. E para a produção aí, aqui exatamente do leilão, tudo, você que está mais aqui, com um pé na terra aqui, aí entra a sua área, né, Rogério? É, realmente. Eu já estou com 35 anos junto com o Argel, a Argel Agropecuária. Então, nós vimos aqui, o primeiro passo aqui, primeira pisada na terra, nós fizemos junto com o Argel. E agora nós temos o Argel Filho, que trouxe uma evolução muito grande de tecnologia, de modernidade. Então a Argel está aí, acontecendo. E esse Prime Fest nós realizamos desde 2010. E sempre procurando oferecer o que há de melhor na nossa produção de equinos. Tá. Aí entra na sua área, né? Entra na nossa área. Tá, nós temos aqui, além de equinos, nós temos a parte de grama, que hoje em gramados contínuos, fazenda de gramados contínuos, é a maior do país. E além disso, nós temos a parte de milho, que a gente faz silagem, grãos. Quantos funcionários envolve essa? Funcionários envolve, são 260 funcionários na fazenda, entre tratoristas, o pessoal que envolve na parte de silagem, o pessoal da grama. Hoje é esse número aí que a gente está junto com a gente. Falou bem? Muito. Ela falou bem? Falou bem, sempre fala bem. Então...
sem direito a trombada com nenhum Fusca, mas ele é o Fusca. E o Fusca tem uma função muito objetiva aqui na Geo. Qual que é a sua função? Isso aí, boa tarde. Importantíssima, por sinal. Isso, o mais importante aqui hoje, principalmente, são os animais, são os cavalos, opa, né? Então a gente trabalha aqui num projeto bacana de criação e seleção do Mangalarga Machador. Uhum. Né? O Argel é muito exigente, como tudo que ele faz, também nos equinos. A gente vem aí há 10 anos junto aqui do Argel Agropecuária, selecionando os melhores indivíduos. Né? A gente faz leilão, a gente vende, mas a gente compra também leilão no Brasil inteiro de parceiros, tem várias parcerias aí. Os cruzamentos todos passam exatamente pelo seu olhar aí. Exatamente. Sua expertise, né? Isso, a gente programa bem os cruzamentos, usando garanhões da fazenda, também garanhões de fora, para ter um resultado aí bom e ter resultado de pista, né? A gente indo nas exposições que a gente está acompanhando, ganhando títulos, inclusive títulos nacionais, então a AGU está aí na ponta dos criadores nacionais hoje. Além de aqui em Minas Gerais, isso vale para o Brasil aí. Com participações certeza. Nacionais. Isso, a gente participa de exposição em Minas, no Rio, São Paulo, Bahia. A gente está sempre participando das melhores exposições do Brasil. Parabéns, cara. Um abraço. Valeu, obrigado. Andou bem. Um lado muito bacana que pouca gente conhece é um que eu estou conhecendo agora, que é a ação social paralela a esse leilão aí que reúne quem é quem. E quem é quem pode ajudar a quem precisa, né? Duas instituições nesse contexto estão sendo beneficiadas. Quais são elas? Exatamente. É o Instituto Mário Pena, que é um instituto já conhecido dos mineiros, que faz tratamento oncológico em toda Minas Gerais, e a Escola Paulo de Tarso, que é uma escola daqui da região e que acolhe meninos com necessidades especiais. Então parte do leilão, ou dos leilões, isso. É bom ter uma... Exatamente. Dois potros foram leiloados com a renda 100% revertida a essas duas instituições. E o bacana é que é um momento de confraternização, um momento que está todo mundo junto, se divertindo, e a gente ter essa ação social, olhar para o outro também, nesse momento é importante. Bem, olhar para o outro faz parte também de você mostrar o seu inconsciente. Eu estou vendo aqui, estou falando que você está trazendo uma história sua passada, né? E expondo aqui exatamente assim, o seu lado artístico, que não deixa de ser um lado espiritual também, uma expressão aí do que você tem por dentro, né? Exatamente. Há muitos anos eu pintava, dei uma parada nisso, depois comecei a fazer fine art e há 3 anos eu voltei a pintar. Eu amo pintar, eu amo me comunicar, eu sou jornalista também e eu acho que as artes plásticas são uma forma de comunicação, são uma forma de se expressar. E eu estou nesse momento me expressando muito através das telas. Parabéns para você. Obrigada. Um beijo. Beijo, obrigada, Paulo.